Veja só que história cabulosa que está sendo registrada pela polícia militar através da Força Tática, onde um menor de 14 anos de idade acabou sendo assediado, aliciado, na verdade, por um senhor de 53 anos de idade. Ele chamou falando que tinha o quintal para limpar. Aí na hora que eu cheguei, ele foi pegar na minha camiseta, eu dei um socão nele. Aí foi onde pegou aqui nessa parte da boca dele. Aí ele pegou e foi tentar me pegar de novo, eu dei um empurrão nele. Como que é a história da calça? Ele baixou? Não, ele só ficava virando a bunda pra mim. Aí foi quando eu falei pra ele... Virava e falava aqui. Não, eu falava... Aí foi na hora que eu falei pra ele que se ele não parasse, eu ia chamar os guris pra bater nele aqui. Aí foi no tempo que o senhor chamou a polícia? Aham. Uhum. Quando a polícia chegou aqui, ele tava capinando, o que que ele tava fazendo? Não, ele tava virado pra parede lá. Porque, tipo assim, eu pensei, se ele tentou fazer isso aí comigo, ele já deve ter feito com um monte de gurizadinha aí. Jovem que estaria passando de bicicleta aqui pela Coab Santa Fé, que faz parte do grande complexo da Coab Cristo Rei e bem próximo também do batalhão da Polícia Militar, que é da Força Tática, e ele acabou sendo aliciado. Aqui o senhor falou assim, ei, jovem, vem aqui, vem cá, vem cá, vem cá. Aí o jovem entrou, ele começou a conversar com o jovem, pediu para o jovem se não queria ganhar um dinheiro, que tinha um trabalho para ele, e aqui o jovem veio ver o que era o trabalho. Chegando aqui, esse senhor estaria limpando esse quintal. Você vê aqui, ó, que hoje, já se passaram 24 horas. A moto desse senhor se encontra aqui. O capacete dele também está ali jogado. Só que o homem começou a tocar nas partes íntimas desse menor de 14 anos de idade. Tocou nas partes íntimas dele e insinuava, virando as costas, para que o jovem pudesse fazer um ato libidinoso com ele. Ou pudesse praticar um sexo com ele. Um senhor de 53 anos de idade está sendo acusado de estupro e vulnerável, a qual aí estará passando por uma audiência de custódia ou de um juiz que estará analisando aí na infância e da juventude toda essa situação que chamou a atenção da Coab Santa Fé. A polícia militar, após ser acionada aí pelo jovem, veio até o local. E aqui estaria esse senhor, a qual foi convidado para ir até a central de flagrantes no CISC do Parque do Lago, e agora o mesmo terá que responder pelo estupro de vulnerável. Eu não estava sabendo de nada, na verdade, né? Quando eu estava aqui em casa, eu ouvi uma conversa diferente. Foi um momento que o pai dele chegou do serviço, chegou junto, né? O pai chegando do serviço e eu vi aquela conversa, eu vi a polícia, eu até me assustei, pensei que ele tinha feito algo de errado e a polícia veio trazer para mim, né? Fui lá procurar o que saber e os policiais falaram para mim, né? O que tinha acontecido. Até o momento eu não sabia de nada, né? Aí pediram para mim acompanhar até a delegacia, a gente fez tudo o procedimento, né? Mas eu fiquei sabendo depois, o senhor já estava até algemado. Eu não fiquei sabendo nada antes, eu fiquei sabendo pelos policiais, né? Depois já estava preso. Você que articulou a prisão dele, o que você prometeu que desse tempo de intervalo de você chamar uma viatura da Polícia Militar? Eu falei para ele que ela chamar, ele falou, tipo assim, que era para mim voltar lá, voltar sozinho. Aí eu falei que eu não ia voltar, e eu falei que tinha uns guri que gostava disso. Aí eu falei que eu ia lá chamar. Aí não foi no momento que eu vim aqui na Força Tática e chamei pra ele lá. Você empurrou ele, que você não queria que ele puxasse o seu short, porque ele queria tirar o seu short? Aham. Uhum. Aí você falou pra ele que não. Ele revidou, quis forçar mais ainda? Na verdade eu não falei que não, já dei um soco nele. Você conhece ele de algum lugar? O que você acha que ele tava fazendo ali? Trabalhando? O que era? É porque na hora que ele me chamou, ele tava tirando os matos lá. Para a senhora que tem um filho de 14 anos de idade, que passou por isso, a senhora fica assustada de ver ele caminhando na rua ou não? Sim, a gente fica, porque eu não sei quem que ele é, não sei onde que ele mora, né? A gente sabe que ele estava ali numa casa abandonada, porque não tem ninguém que mora nessa casa, né? Então eu não sei onde que ele mora, não sei quem que ele é, não sei a conduta dele, não sei se ele já tem passagem pela polícia ou não, né? Meu filho vai para a escola, vem da escola, se você sai fazer alguma coisa, vai para a casa do avó, então a gente fica com medo, né? Com certeza a gente fica com medo. É complicado, né? Porque a gente mora há mais de 10 anos no bairro e a gente nunca passou por uma situação dessa. De acordo com informações passadas pela polícia, o acusado não tem passagem criminal. Talvez tenha uma orientação sexual, assumida ou não, e que aqui queria que um menor de 14 anos de idade pudesse praticar sexo com ele no local. Até o momento, ele não apareceu. A moto ficou abandonada, um capacete. E à espera da nossa equipe de reportagem para saber o que, que deu aí a audiência de custódia ou a análise que foi feita pelo juiz que acabou recebendo esse flagrante aí por parte da Força Tática e a denúncia feita pela família do menor de 14 anos de idade.